Boas-vindas ao Yoga para Você podcast, episódio número 9. Meu nome é Ricardo Mitra, sou seu anfitrião e hoje a gente vai para a segunda parte da entrevista. Com o grande professor de yoga, Joseph LePage, esse professor americano, fundador da Montanha Encantada, um espaço maravilhoso em Santa Catarina, onde ele dá vários cursos, apresenta a sua linha o Yoga integrativo ou Yoga Integrativa e recebe vários outros professores para darem cursos e retiros lá também. Essa é a segunda parte da conversa com o Joseph. Se você não assistiu a primeira, recomendo que você volte, que você escute, que você assista. Nesse segundo momento, o Joseph Lepeide vai nos falar sobre o seu contato com esse grande nome do yoga no Brasil, que é o professor Hermógenes. Como o professor Hermógenes lhe passou um ensinamento sutil que ele não estava conseguindo enxergar, sobre como nós vivenciamos o yoga, não apenas no externo, mas essa integração. Interno e externo, e como isso é representado de uma forma bem prática no caminho da construção da montanha encantada. Então, Joseph nos apresenta esse ensinamento de uma forma linda e emocionante, mesmo. A Lu quase chorou na hora, a gente sentiu essa emoção ali nas, na, nas palavras, na voz do Joseph LePage. Ele vai nos falar um pouquinho também sobre a importância da meditação, sobre voltar a atenção para dentro e ter esse encontro. Com nós mesmos, esse encontro com o estado mais ampliado de consciência. Então, é um momento, é uma segunda parte da conversa muito importante e eu tenho certeza que você vai aproveitar isso para sua jornada pessoal, para suas práticas de meditação, para sua vivência de yoga. Então, receba pela segunda vez de coração aberto, Joseph LePage. Eu só quero contar uma história de uma reunião com o um professor Mógenes que agora aqui na montanha, 15 anos, uh, ele tá fluindo maravilhosamente bem. E a gente tá muito feliz com a direção, e vai ter direções novos, Mas naquela época de construção, de, e também de encontrar a, as maneiras que o Brasil funciona, uh, só para te dar um exemplo, a gente chegou aqui e logo atrás chegou, chegaram os Especuladores imobiliários, assim, procurando terrenos para criar, assim, loteamento, todo o resto, e, e eu falei para ele sobre todos esses desafios, e ele falou, olha, o que importa é o seu relacionamento com você mesmo, seu relacionamento espiritual, e tudo que não encaixa com esse relacionamento, você vai ter que Uh, realmente uh, deixar sair da sua vida. E enquanto que esse centro está apoiando vocês e apoiando os outros, fica com ele. Mas no momento que não serve mais, é o momento de sair daqui. E naquela época eu não podia ter imaginado. A gente acabou de construir tudo isso. Sair! Tá louco! Sair! Como é que eu acabei de construir tudo isso? O trabalho que deu, mas não. Se não está, se, então, eu estava vendo a parte física. A construção do lugar, e ele não. E esse lugar está apoiando o seu caminho ou não? e ao longo dos anos uh, ao longo dos anos ele eu aprendi através de aprofundar a minha própria viagem minha própria uh, caminho espiritual como é que esse lugar poderia servir os outros e ao mesmo tempo servir a mim então ao longo do tempo esse esse como viver fora e como viver dentro, elas fazem uma, uma união. E isso que tem sido uh, muito importante. Eu fico feliz que nesses uh, mais que 20 anos que estou dando aula aqui no Brasil, que esse espírito de professor Mogens não tem sido perdido. E que nós temos que apoiar ele como nosso professor. E, um, e isso é noção maior era antes aqui no Brasil Joseph é, uhum. a gente já entendeu que o yoga quando praticado como um todo né, igual você mesmo falou os oito angas uhum. É uma, pode ser uma ferramenta de transformação, de mudança, de crescimento pessoal. Mas a gente também sabe, até pela própria experiência, que nem sempre é fácil, né? Que às vezes os desafios da vida e da própria prática do yoga acabam fazendo com que muitas pessoas desistam. Ou que começa, pratica um pouquinho e aí para e volta, enfim, né? Eu acho que todos nós já passamos por momentos assim. E, como a gente tem muitos é, seguidores que estão iniciando esse caminho do yoga, a gente queria que você desse alguma dica, assim, algumas sugestões de como enfrentar esses desafios e persistir na prática. Olha, uma coisa que, que vem à mente nesse sentido, que tem ajudado a mim e muitos de nossos alunos, e desde o início, começa a usar os gestos os mudras, porque a pessoa senta na meditação e daí a mente voa, começa a ir para o supermercado, as coisas que tem que fazer, as crianças, a família, o trabalho, e isso isso é a natureza da mente. E eu eu achei um detalhe bem bom esses mudras e eu posso te mostrar assim uma série bem simples, bem rápido. Então para uh, para focalizar a mente. Daí a gente coloca as mãos nesse gesto aqui, assim é o indicador bem na base do polegar. A gente simplesmente fecha os olhos e a gente concentra na base do corpo, nas pernas e a parte a área pélvica. E a gente simplesmente focaliza nessa área, respirando dentro dessa área. Para nove respirações e depois a gente coloca o indicador na articulação média do polegar. E para mais nove respirações, eu simplesmente vou focalizar na área do coração. Depois a gente segura o ponto de polegar no ponto do dedo indicador. E a gente vai direcionar a respiração para pescoço e cabeça, bem suavemente. E finalmente a gente vai colocar a mão direita em cima do esquerdo, as costas dos indicadores junto, os pontos dos polegares juntos. Uhum. E a gente vai simplesmente respirar ao longo do corpo inteiro, das solas dos pés até o topo da cabeça. resaltando o gesto. E uma vez que a gente pode aprender a meditar com facilidade, daí a gente pode viver com facilidade e todas as outras práticas também, elas entram no ritmo. O nosso público ele tem uma busca já muito intensa pela meditação. Uhum. nosso canal ele começou com uma busca por esse aspecto mais difundido uhum. do yoga, os asanas, rata. Uhum e acabou tendo uma busca muito intensa pelo aspecto meditativo do yoga. Como você vê, hoje em dia, a meditação difundida no Brasil e essa busca acontecendo, esse novo momento? Olha, a, a meditação é uma área muito vasta, mas eu acho que qualquer método, que se encontrar o método menos complexo possível. É como essa de mudras relativamente fácil encontrar o um método menos complexo possível e simplesmente uh, focaliza na aquela que você quer ser. Porque para meditar você tem que realmente fazer uma decisão. Eu vou querer ter essa vida de normose, como o professor Imógenes descreve, assim, essa vida de confusão baseada no materialismo, ou você vai querer querer ter uma vida uh, de você mesmo? E daí, muitas vezes as pessoas entram em muitas coisas muito, assim, elaboradas, não, mas aquela meditação, você vai ver, assim, uh, nuvens, estrelas e todo o resto, você vai para outros planetas, e, mas não, eu acho que se tem que uh, começar com as coisas mais básicas. Por exemplo, a meditação. E simplesmente continua se perguntando. Tem essa pergunta famosa, quem sou eu? Quem sou eu? Quem sou eu? Eu começando recomendaria talvez uma pergunta uh, ou perguntas mais fáceis. O que, que eu realmente quero? Quero ser? O que, que eu quero realmente fazer com minha vida? No momento da morte, o que, que eu posso voltar para trás e dizer que aquela lá foi realmente importante para mim? Isso seria amar a mim mesmo, amar os outros, viver em paz. Começar a largar essas confusões. E às vezes envolve mudanças da vida. As pessoas vêm para a montanha, muitas vezes para curso de treinamento de professor, entram como qualquer coisa, advogado, bababá, bababá. Elas saem como professor de yoga, em primeiro lugar, porque elas querem, uh, elas querem uma vida que faz sentido. E daí quando a pessoa senta para meditar? Isso é a pergunta mais importante. O que que eu quero na minha vida? E querendo isso, a pessoa poderia simplesmente sentar naquele silêncio e começa a desvendar o que que eu vou fazer para atingir essa meta para ter essa vida que eu quero? Como é que eu vou sentar comigo mim, com mim mesmo naquele silêncio, naquela lar, naquele berço que eu quero criar para mim e começar aquela silêncio, aquela paz. E uma vez encontrando aquela paz, daí você pode dizer, é aquela. É aquela que eu quero. Daí são 10 horas de manhã. Você não sabe bem quem você é mas eu sei que é bom, eu sei que isso é o que eu quero na minha vida. Amanhã às 10 eu vou voltar para encontrar você de novo. E cada dia você vai lá e alguns dias só dá confusão. Hoje aquela pessoa não apareceu. Mas pouco a pouco tem que ter fé. E isso a gente aceita os ensinamentos dos mestres. Elas dizem que, pouco a pouco, cada dia, voltando aquele mesmo horário, para encontrar me, aquela mesma pessoa, que ele vai aparecer mais. Ele vai aparecer mais frequentemente, com mais paz, com mais amor, com mais respostas para minha pergunta. Então, eu acho que, em vez de focalizar naquela tradução, eu faço Zen, eu faço budismo tibetano, o que, que eu vou fazer? Simplesmente chegar no mesmo horário cada dia, olha, eu estou aqui para encontrar você. Quem é você? Eu sou você. Encontrar essa pessoa que você é. Não precisa uma metodologia, tanto, mas precisa fé e sinceridade. Então é isso, Joseph. Muitíssimo obrigada por nos receber aqui, por nos conceder essa entrevista tão maravilhosa, tão emocionante. Aprendi muito aqui, uhum. quero voltar. Com uhum. certeza é um lugar que eu quero voltar. E muito obrigada à sua equipe. Pessoal, vocês não estão vendo, mas tem gente aqui ajudando. Muito obrigada. E é isso, um prazer imenso estar aqui. Obrigado, sempre bem-vindos ao Montanha Encantada. Obrigada. É um prazer escutar mais uma vez o Joseph, ver ele falando sobre meditação, o contato com o professor Hermógenes, nos alertando para realmente reconhecer a grandeza que o grande professor Hermógenes esteve no cenário nacional e como nós podemos internalizar esses conhecimentos. A dica que nós damos para os nossos alunos e eu passo para você que está me escutando, me assistindo agora é: anote aquilo que fez mais sentido para você e coloque em prática. Tenha essa postura ativa para sempre receber os ensinamentos, os conhecimentos nas entrevistas que nós apresentamos aqui, nessa conversa com o Joseph e conseguir não apenas ficar no âmbito mental, mas colocar em prática. Foi um momento muito especial visitarmos a montanha encantada, igual eu falei no primeira parte da Conversa na primeira parte da entrevista. Nós não sabíamos na ocasião, mas poucas horas depois nós descobriríamos que a luz estava grávida da pequena Sofia, então que ela já estava ali com a gente nesse momento. Espero que vocês tenham desfrutado desse conver dessa conversa, desse contato com o Joseph Lepage. E se você está assistindo aqui no YouTube, escreva nos comentários. O que fez mais sentido para você? O que você mais gostou? A sua participação nos comentários pode ajudar outras pessoas que ficam lendo os comentários e tentando entender um pouquinho a mais também. E se você está escutando no Spotify, na Apple Podcast, no Deezer e ainda não viu o nosso canal no YouTube, vá até o nosso canal no YouTube. Essa ponte ela é muito interessante, essa ponte ela é muito importante. Se você está na Apple Podcast ou em outro, Faça também um review, um comentário, uma avaliação dos nossos podcasts, do que você está achando desses episódios. A gente vai ler todos e em breve a gente vai trazer aqui nos próximos episódios os comentários de alguns de vocês também. Tá bom? E é isso. Um forte abraço, espero vê-los no próximo episódio.